know, kind of understand. Well, thank you very much for your attention. O maior portal de veículos do mundo. Exclusivo lançamento aqui para vocês que acompanham o nosso canal Máquina Zerada. Muitos veículos especiais, maravilhosos. Bem-vindos ao Carwstar. Welcome for your attention. Thank you very much for your attention. Carwstar Car World News. Não se esqueça, se inscreva. Right here channel. Se inscreva aqui. Right here channel. Se inscreva. Carwstar.